Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Host2B. No vídeo de hoje vou ensinar para você como configurar o Open Graph do WordPress na hospedagem da GoDaddy. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então eu vou estar ensinando para você como configurar o Open Graph para poder estar colocando imagens e descrição e título no seu WordPress para que apareça no Facebook. Então, para fazer isso, a primeira coisa que a gente vai fazer é estar acessando o painel administrativo do WordPress que a gente instalou na hospedagem. E já dentro do painel do WordPress, nós vamos vir no canto da esquerda, no menu lateral, vir na opção de plugins. E na página de plugins, nós vamos vir aqui em cima na opção adicionar novo. Com isso, vamos vir aqui no direito superior em pesquisar plugin e vamos digitar o nome WP Open Graph. Após fazer uma pesquisa, ele vai mostrar diversos plugins, e o plugin que nós vamos estar utilizando é esse, Open Graph and Twitter Card Tags. Então basta você clicar na opção instalar agora. E após ter instalado o plugin, nós vamos simplesmente clicar na opção ativar. Prontinho, feito isso, o Open Graph ele já foi instalado e ele já vai pegar a descrição que você colocou no post ou na página WordPress e a miniatura. Porém, a gente consegue personalizar essa configuração ainda para ter um melhor resultado. Para isso, nós vamos vir na página que a gente deseja configurar esse Open Graph. Então, vamos vir na opção Páginas, vir na página que você deseja configurar. Eu vou vir aqui na página de Home, então vou clicar em Editar. E agora, embaixo da opção de Editar, tem Open Graph and Twitter Card Tags. Ele vai ter duas opções aqui, Use this Image e Use this Description. Então, usar a imagem e usar a descrição. Então a imagem você pode clicar em Upload Choice. Então você pode escolher uma imagem. Eu, por exemplo, vou usar essa aqui e uso desimagem, clicar. E a descrição você pode colocar a descrição que você quiser. Aí você pode colocar a mensagem que você quiser que apareça no Facebook ou no Twitter quando compartilhar o link do seu post. Então prontinho, após fazer isso, basta você clicar em atualizar. E após atualizar, eu vim aqui, então vamos no Facebook. E ele vai mostrar exatamente o que eu configurei, a imagem que eu configurei no Open Graph, o nome da página, a URL e a descrição que eu coloquei. Então é isso, com isso você aprendeu como configurar o Open Graph no WordPress. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo, tchau!